Fala aí, galera, beleza? Vamos continuando com o Charter 3. Temos aqui no museu, né? Acho que aqui. Tem que pular essa porta aqui, né? Meio de vida louca, cara. Meio de vida louca. Ele faz. Mas acho que pular ali embaixo não vai ser uma boa coisa não, né? Acho que é pra cá no telhado. Que é? Pra cima, será? Vamos ver se é pra cima. Aqui é o museu? Não. Não é pra ali, tá? É pra cá. Ah, pra cá. Isso. Está lá. Ah, Opa! só foi por pouco. Por cima? Ah, tá ali a janela aberta. Tá, beleza. Ok. Isso aqui que tá vibrando. Oh, vibrando. Piscando. Acho que tem que vir aqui direto. Cara, só um último aqui. Bizarria, assim, doido. Ó. Essa roupa de mergulho antiga, alguma coisa assim. Isso aqui. Uma dentadura. Um outro tesouro, perfeito. Barco do Jack Sparrow. Uma outra roupa de mergulho. Essa aqui tá mais bizarra ainda, velho. Você viu que delicadeza? Sig Parvis Magna. Nossa. Porra, garoto. Oh, Victor, olha só quem é. Um vagabundinho safado que se mandou com a sua carteira. Opa! Cercou aqui agora, hein? Qual é, filho? Você não tem chance. Me entrega ela. Agora, o anel. Que anel? O cara, ele é bem safado, hein? Esperto. Quem você pensa que é, garoto? Catherine. Você não passa de um pivete imundo e abandonado. Você não é digno de tocar nesses objetos. Que porra você acha que tá fazendo? Ele é só um garoto. Segurem ele! Corre, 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 corre. Peguem o garoto! Ai, ai, ai. Puta merda. Ai, ai, ai. Tem que pular esse cara. Tá. Puta merda. Não. Como é que é o esquema aqui, velho? Pera aí. Garoto. Ah, tem que subir esse cara. Beleza. Puta merda. Ele está com o anel. Arrumem a porta. Calma. Meu Deus. Ele está indo para telhado. Vai, corre, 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 corre. Está corretado! Quebra isso! Larga! Solta! Merda! Vai pra cá. Ah, porra! Aqui. Porra, quem são esses caras? Ai! Venha aqui, seu fedelho! Cara, esse dublador, bicho. É foda, viu? Merda, pegou. Vamos. Pegou. Você vem comigo. É no cantinho aqui, ó.
Venha aqui, larga. Seu pedelho! Okay. Beleza, pra cá. Que diabo que eu fiz aqui, velho? Venha aqui, seu fedelho! Fedelho mesmo, o cara não tá sabendo nem pra onde que pula. Tá perdido. Tá. Pra cá. Calma, garoto! É pra cá onde eu tava, né? Venha aqui, seu fedelho! O cara ficou me esperando aqui, velho. Olha que filho da erva. Ah, tem outro que temos esperando. Ah, eu pulei aqui que é. Agora tô atirando em mim. Pra cá não. Pra lá não, pra cá. Beleza. Aqui. Caraca, velho, trem. Quando é os caras que tá contra mim é o. É o sistema que é contra eu aqui. Nossa! Cai fora, garoto! Ué, o Sully tá indo contra o povo que ele trabalha. Desta vez não, garoto. Ué? Não, ué. Ele pegou aqui agora, mas sem motivo. Azarado igual sempre. Pegamos ele. Boa, boa. Dá licença, tô passando. Desculpa aí. Oh, que raiva de merda. Quase que foi errado, né, velho? Ah, opa, opa, opa. Ai, vai quebrar. Quase. Ah, quase que eu fui pro saco. Aqui. Ah, cara, mas é pra ter pegado, né? Não fui eu, não. Foi o jogo que roubou. Pulei certinho. Aí. Opa. Ah, tá. Se ele veio dali, então é pro lado esquerdo. Tá. Ah, porra, bicho, mas daí fode a vida. Tá incerto, pulando correto. Aí. Se ele aparece, ele não vai pra cá. E aquilo ali foi pro saco. Vejam o que temos aqui. Opa! Tudo bem aí? Por que você tá tremendo? É só fechar os olhos. Não vai doer nada. Ah, o senhor. Vamos. O senhor acabou que ajudou o Nate ainda, cara. Você tá bem, garoto. Relaxa, garoto. Estamos seguros aqui. Vai em frente. Come. Um milho. Fique à vontade. Se não quer. Abacate. México, né? México, não sei. Guacamole. Guacamole. O que você quer de mim? Um pouco de gratidão seria bom. Eu salvei sua pele lá. Valeu.
Mas o que você ganha? Quer dizer, você é bandido, né? Deve ter uma pegadinha. Você é uma figura, garoto. Afinal, qual é a sua história? Olha, senhor, sem ofensa, nem conheço você. Solução simples, Victor Sullivan. Esta seria a parte em que você se apresenta. Tá bom. Quem sabe você me conta o que há de tão especial com o anel? Ele pertence à minha família. Só tô levando ele de volta. Vindo do próprio Francis Drake? Isso aí. Não sei como te dizer isso, garoto, mas Drake não teve herdeiros, nenhum filho. Bom, mas não com a mulher dele na Inglaterra. Tá bom, tem razão. Deixa eu ver. Qual é, garoto? Se eu fosse roubar ele de você, já teria feito isso. É, tirando um erro de português aí, tá bom, né? E é verdade o que ele disse também. Obrigado. Então, o que é isso? Parvis Magna. Sic Parvis Magna. Quer dizer, grandeza para pequenos começos. Era o lema dele. Ah, é? Olha, a Rainha Elizabeth deu isso para ele em 1581, quando ele voltou para a Inglaterra depois de ter dado a volta ao mundo. Foi aí que ele se tornou um cavaleiro. Com certeza você não aprendeu isso nas ruas. Como é que um garoto da sua idade sabe latim? As freiras meio que insistiram. Ah, então, é tipo um internato? É uma boa palavra. Tá bom. Então qual foi aquela história toda com o anel e aquele astrolábio lá? Por que você não me diz? É você que trabalha pra eles. Olha, garoto. Quando um cliente quer uma coisa, eu vou lá e pego, por um preço. Não faço perguntas. É só um trabalho. Parecia ser bem simpático. É, bom. Até porque tenho certeza que fui demitido. Com certeza. Foi contra o patrão? Tá bom, olha. Em primeiro lugar, aquilo não era um astrolábio. É um tipo de aparelho de decodificação. Olha isso. Ah, aquele... Quando deu a volta ao mundo, Drake navegou pelas Índias Orientais. Só que ele disse que levou só 6 meses para ir daqui... Até aqui? Sim, e daí? Daí que a história não bate. Ele navegava bem demais pra isso. Deveria ter levado 1 mês, no máximo. Ele tava escondendo algo. Uma coisa grande. Grande como? Tipo uma missão secreta da rainha. Tipo milhões em tesouros saqueados que nunca foram recuperados. Grandes. Grande assim? Grande assim. E aquele decodificador tem alguma coisa a ver com isso? Aposto minha vida que tem. Ah, legal. E a Marlowe está com ele? Não vai adiantar nada sem a chave. Então é um beco sem saída. Por enquanto. Então você ainda não me disse o seu nome. E você ainda não disse o que quer de mim. Tá bom. Olha, você tem talento. Mas tem muito a aprender. Você fica comigo e eu te ensino algumas coisas. Valeu, mas eu tô bem sozinho. É, obviamente. Que tal a gente tentar de novo? Meus amigos me chamam Sully. Nathan Drake. Nate. Drake, é? Tá bom. Vejo coisas incríveis no seu futuro, garoto. Coisas incríveis. É, como levar um tiro quando foi fazer um negócio. E se foram? Ok, rapaz. Deus, achei que fosse pôr um silenciador nisso. Sully, você não tem senso teatral. Certo. Ei. Essa barulheira vai trazer os tiras pra cá. Vamos dar o fora daqui. Você podia ter pegado mais leve, Charlie. O que quer dizer? Mal te toquei?
Você me deu uma cabeçada? Tá bom, tá bom. Me empolguei um pouco no calor da hora. Ah, você que disse pra deixar a coisa realista. Melhor ficar no lado dele. Ok, rapaz, fica ligado. Estão vindo na sua direção. Não os perca. Eu disse que ia morder a isca. Quanto tempo até eles perceberem que o deles é falso? O que se importa? Fizemos eles aparecer. Agora seguimos eles até o esconderijo. Você sabe que faz qualquer coisa parecer suja. Faço? Vamos indo. Vamos, anda rápido, Nate. Merda. Bom, notícia. Galera, vamos encerrar esse vídeo por aqui. E... antes que a polícia me ache. Vamos dar uma pausa que senão a polícia me acha, beleza? Se inscreve no canal, compartilha o vídeo e nos vemos na próxima, beleza? Fui!